Guia do Grande Prêmio da Grã-Bretanha agora. Olá, amigo do Ressaca Fórmula 1, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou Matheus Pucci. Vamos falar sobre Grã-Bretanha, grande prêmio que nós temos uma grande expectativa em relação às atualizações de cada equipe. Teremos um vídeo só falando de atualizações, de como estão as coisas, mas vamos agora então ao que interessa para o Guia do Grande Prêmio. Começando com as informações da Pirelli, que são sempre muito legais de acompanhar, você confere aí que tem uma pista de tração mediana e o estresse do pneu é alto. O grip do asfalto, a aderência do asfalto é mediana e a frenagem por si só, essa força de frenagem é até baixa, enquanto a abrasividade do asfalto é mediana e a força lateral é alta. A evolução da pista é baixa e o downforce ele vai do médio para o alto. É uma pista que tem curvas rápidas, necessita de um bom downforce. Os pneus que a Pirelli escolheu para esse grande prêmio são C1, C2 e C3, porque é uma pista que estressa muito os pneus. Me surpreende, inclusive, não ter o C0 nessa gama para Silverstone. Estou surpreso quanto a isso. Lembrando que também estarão estreando no Grande Prêmio da Grã-Bretanha os compostos mais reforçados, principalmente na dianteira. Os pneus dianteiros serão reforçados, o que já tem gente falando que pode ser que beneficie principalmente a Ferrari. A galera da Mercedes não está muito confiante de que vai ajudar a Mercedes, não. A gente vai ter que esperar para ver se realmente vai ter algum tipo de impacto ou não. Embaixo você vê a informação de cambagem e também de pressão dos pneus, e aquela imagem do carro ali em cima tem uma informação importante. A energia lateral que você vê e também a longitudinal está vermelha, as duas estão vermelhas. É a primeira vez até o momento que nós vemos algo tão estressante assim para os pneus, tanta força sendo aplicada, tanta energia sendo aplicada nos pneus. A parte externa sofre bastante e Silverstone é uma pista que inclusive nós até comentamos em outro vídeo, que em 2013, por exemplo, tiveram vários furos de pneu. Por isso a Pirelli escolheu Silverstone para fazer a estreia dos novos compostos reforçados para não correr um risco de ter mais estouros. Há quem diga, inclusive, que é a pista que mais exige dos pneus, o que faz sentido se a gente comparar com tudo que já aconteceu nesses últimos anos em que a Pirelli tem estado na categoria. Então é uma pista que demanda muito e a gente vai ter que ver se vai ou não ter algum problema. O Grande Prêmio da Grã-Bretanha já foi disputado 73 vezes, sendo 56 em Silverstone. É uma pista lendária que está entre as grandes da Fórmula 1, os fãs amam, e a Grã-Bretanha por si só é o berço da Fórmula 1, então é sempre especial assistir uma corrida lá, sempre lota também a expectativa de recorde de público. E quando nós falamos dos mais vitoriosos, Lewis Hamilton lidera com 8 vitórias contra 5 de Jim Clark e Alan Prost. Se pegarmos os pilotos que estão em atividade, Fernando Alonso tem 2 vitórias e Carlos Sainz tem 1 vitória. Lembrando que aquela vitória do Verstappen lá no Grande Prêmio dos 70 anos não conta porque não era Grande Prêmio da Grã-Bretanha, era Grande Prêmio dos 70 anos, então não entra para essa estatística aqui. Dentre as equipes, a Ferrari tem 18 vitórias contra 14 de McLaren, 10 de Williams, 9 de Mercedes, 3 de Red Bull e 1 de Alfa Romeo das equipes que estão hoje no grid. A Ferrari, a maior vencedora, por enquanto vai passar uns anos na primeira colocação tranquilamente. A pista de Silverstone passou por várias alterações ao longo do tempo e hoje tem 5.891 metros distribuídos em 18 curvas. É uma pista de média para alta velocidade, você tem curvas de alta velocidade, você tem uma sequência muito famosa entre a 10 e a 14, Maggots, Beckett, Chapel, enfim, você tem realmente curvas que são muito famosas, você tem na 9 a Copse, que é o local em que Hamilton e Verstappen bateram em 2021, você deve se lembrar, e tem sim tudo o que é necessário para poder apresentar uma boa corrida. Nós vamos acompanhar alguns trechinhos dessa volta com Carlos Sainz daquilo que é importante. Então veja o seguinte, aqui Sainz está passando logo na primeira curva, que é feita em alta velocidade, a pole position foi dele ano passado, lembrando que aqui a pista está molhada, então você confere já a segunda e a terceira curva, que é mais lenta. A quarta curva também é um pouquinho mais lenta, como você vê, que ele vai entrar agora na zona de DRS, coisa que molhado não pode fazer.
após esse detalhezinho aqui, ele entra na zona de DRS. Ou seja, nós temos uma primeira sessão que o pessoal até tende a não ter muita ultrapassagem, porque é apertado, você tem uma sequência de curvas que não favorecem tanto assim, mas nessa situação aqui, nessa reta do DRS, nós já devemos ter, provavelmente, ultrapassagens, que é importante sempre gravar esses pontos, que são os pontos em que os pilotos devem sempre olhar nas suas táticas, nas suas estratégias de corrida, na hora de disputarem posições. Ao final da primeira reta de DRS, você vê que tem uma curva para a esquerda feita mais ou menos de terceira, quarta marcha. Aqui eles reduzem lá para a segunda, muitas vezes, e então saída para chegar lá na copse. Passa para a direita. E então, aquele momento em que Hamilton bota de lado do Verstappen, eles dividem a curva e aí não tem como os dois passarem sem se tocar. São trechos após a zona do DRS que permitem ultrapassagens, disputas, e você deve esperar alguma coisa diferente. Acredito eu que nós veremos bastante ação nesse trecho em específico e talvez mais pilotos dividindo a copse, o que é sempre bem legal, já que é uma curva de altíssima velocidade, principalmente quando está seco, pode ser que passe 260, 70 por hora, o que é muita coisa. Agora a famosa sessão da Maggots, Becketts aqui, ó. Esquerda, direita, esquerda, freou um pouquinho, direita, a saída da curva, vai entrar na outra zona de DRS, como você vê ali, o DRS fica logo na curva, e a reta, que pode também permitir muitas ultrapassagens, muitas disputas, como de costume em Silverstone. Sainz faz a curva para a direita, que também é feita em alta velocidade, agora vem para o trechinho final, vai fazer quase, não é bem uma chicane, mas é quase uma chicane, à esquerda, aí você vai para a direita e pronto, a última curva para a direita, encerrando a volta. Falando de previsão do tempo, pode ter chuva no sábado e no domingo. A sexta-feira a previsão é de sol, mas claro, tudo pode mudar. Nós sabemos como as coisas têm alterado rapidamente. Os horários são esses que estão aparecendo aí na sua tela, lembrando que são os horários de transmissão da Band. Sexta-feira, 8h20, primeiro treino livre, 11h50, segundo treino livre. Terceiro treino livre no sábado, às 7h20, e a classificação às 10h30. A corrida você confere às 10 horas, lembrando que tudo isso tem também lá no F1 TV, caso você seja um assinante. Antes de falar da minha expectativa para a corrida, eu tenho que lembrar os membros de entrarem no Fantasy, jogarem lá, e se você é membro e ainda não está no Fantasy, entra lá, aproveita a oportunidade. E também devo dizer que o membro que venceu agora o segundo ciclo, eu já estou perguntando por ele lá no Discord, ainda não apareceu, apareça por favor, senão vai perder a oportunidade de ganhar a miniatura. Ganhou por apenas 4 pontos esse último ciclo, então aproveite e entre lá no Discord para você reivindicar o seu prêmio. Falando da expectativa, obviamente a Red Bull é a grande favorita, mas nós temos muita expectativa em cima das atualizações das equipes. Como disse, vou fazer um vídeo só sobre as atualizações e muita gente está levando atualização e atualização grande. Podemos ter algumas mudanças na ordem de forças e vai ser bem interessante porque provavelmente o pelotão vai estar mais compacto. Claro, isso se você excluir ali o Max Verstappen. De resto, o pessoal deve estar um pouquinho mais compacto, o que é sempre muito legal de acompanhar. Qual que é a sua expectativa para esse grande prêmio? E não esqueça de entrar na Instant Gaming pelo link do canal para aproveitar as grandes promoções do mundo dos jogos. Um grande abraço, valeu e falou!